galera, agora a gente vai ver um pilar já desformado com grout. Desformado hoje. Ainda com algumas escoras para ele. Já foi feita a cura. Aplicador de agente de cura para esse concreto. Um grout, né? Que foi aplicado com pincel. Ali as formas que foram usadas. Já retirado, né? Um aumento de seção, reforço com aumento de seção. Feito armaduras aqui. Anteriormente aí, essa camada de concreto. Essa tá ruim de passar aqui com. Achei que é uma mistura com. Mistura correta, né? Porque senão já perde totalmente a resistência dele. Grande parte da resistência. Aqui as formas. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e inscreva-se no canal para mais conteúdos como esse, para você poder acompanhar e entender bem.